Voltei. Que esse negócio aqui só dura 1 hora. Aí eu tenho que reiniciar. Deixa eu desativar aqui os comentários. Pronto. Bom, gente, como eu falei pra vocês, a gente deve iniciar essa dieta o mais rápido possível. Quando o paciente, ele tá, né, como eu falei pra vocês, isso a gente já viu logo no começo do semestre, que eu disse, ó, gente, vamos dizer que esse paciente deu três merda, deu alterado, saturação de O2, deu abaixo de 65, droga vasoativa, sei lá, deu acima de 150 microgramas, e pressão deu abaixo de 65, deu merda, tá? Dessas três, ou seja, essa dieta dele tem que ficar zero. Aí, de repente, esses três parâmetros começam a melhorar. Ele ficou, sei lá, 3, 4 dias de jejum. Tu já vai poder começar, que a gente viu que sempre a gente começa a dieta por sonda por 90 ml. A gente coloca lá 90 ml de dieta polimérica. A gente sempre começa por isso. No segundo dia dobra e no terceiro dia coloca 100% do que o paciente precisa. Gente, eu posso começar por 90 se o paciente ficou muito tempo em jejum? Não, que a gente já explicou sobre isso, sobre síndrome de realimentação. Então, pelo amor de Deus, coloque bem pouquinho ml, né, para esse paciente, né? Então, assim, geralmente 10 a 20 quilocaloria por hora para esse paciente. Bota bem pouquinho. Então, isso equivale muitas vezes a 10 ml, 20 ml, 30 ml, nunca mais do que 30 ml para esse paciente. Né? Às vezes, quando é bebê, eu libero 1 ml. Às vezes te perde até na seringa. Por quê? Porque se você colocar, o paciente está muito tempo de zero, e aí você colocar a dieta para ele, o coração para. Então, dá o que a gente chama de síndrome de realimentação. Então, cuidado, é muito comum os pacientes de sepse ter síndrome de realimentação. Por quê? Porque eles têm. O que eu falei para vocês, né? Inicialmente, eles ficam muito tempo em jejum. E aí, se eles ficam muito tempo em jejum, tem que ter cuidado ao liberar a dieta para eles, certo? Carboidrato. Então, sempre que eu disse para vocês, é o quê? Uma dieta. Como eles têm resistência à insulina, lembra que eu disse a vocês que ele tem muita glicose na corrente sanguínea, então eles acabam desenvolvendo uma resistência à insulina. Então, cuidado com a quantidade de carboidrato. Pode colocar uma dieta hipoglicídica? Pode. 40% pode. Pode colocar uma dieta normoglicídica? Pode. Até 55%, tá? Então a recomendação, deixa eu mostrar aqui pra vocês, de carboidrato é essa, né? Então, de 3 a 4 gramas, se for numa parenteral, vocês colocam de 3 a 4 gramas por quilo. E se for por via oral, vocês colocam de 40% a 55% de carboidrato. A partir de 45, a gente diz que é, a partir de 45, a gente diz que é normo. Por que você começa com baixo? Porque lembra que no início ele está liberando muita glicose, então você começa com 40, baixo, depois vai aumentando até chegar em 55%, né? Até para o paciente diabético mesmo, a gente coloca num, assim, em torno de 50%, que é o ideal, tá? Do valor energético total, certo? Lipídio, a gente coloca uma dieta normolipídica, né? De 25% a 30%, e se for uma parenteral, 1 grama por quilo de peso. Proteína, sempre eu já falei pra vocês que vai ser hiperproteica, tá? Agora, se ele tiver na fase aguda, que é quando os hormônios catabólicos, né, eles estão aumentados, você vai botar de 1,5 a 2 gramas por quilo de peso. Se ele tiver na fase de anabolismo, né, que é aquela, ou seja, os hormônios, isso você pede, minha gente, esses hormônios de maneira exame bioquímico, tá? Então, se você vê que o glucagon, o cortisol, catecolaminas, norepinefrina, epinefrina, tá normalizado, então a gente, ele entrou na fase de anabolismo, de cicatrização. Aí você aumenta para uma dieta, né, 1,5 a 2,5 gramas, né? Gente, como eu falei, sepse é uma coisa muito geral, porque qualquer doença, eu disse uma queimadura, um câncer, tudo pode levar uma sepse. Para você ter ideia, eu atendi uma idosa, coitada, foi a óbito, mas ela não foi a óbito nem pela sepse. Depois descobri que ela tem um câncer, e aí quando começou a quimioterapia, ela não resistiu à quimioterapia. Mas acredite, ela se internou na UTI com um quadro de sepse por conta de uma diarreia mal curada. Então, ela é idosa, ela teve infecção intestinal, comeu algum alimento, né, de rua, na rua, e desenvolveu uma jeca, né, uma gastroenterite. E aí ela teve diarreia, diarreia, diarreia em casa, e aí perdeu muito líquido. O que foi que aconteceu? Ela não tratou essa diarreia, e a idosa é fogo, né? Chegou no hospital com uma pressão abaixo de 65,
né? Pressão baixa, saturação de O2 dela tava 60, bem baixinha também. Então, enfim, lactato dela tava 6, 7, zero a dieta. Três merdinhas dessa, tu já zera a dieta. Das 5 que eu mostrei aqui, der 3, tu zera. E aí, quando ela normalizou, foi melhorando, dois fatores, já, um fator já tinha normalizado, já comecei a liberar a dieta pra ela, tá? Mas assim, pra você ver que uma doença mal curada vira uma sepsis. Por isso que tá essa quantidade de óbito que tá no hospital de Covid, por conta disso, minha gente, é a infecção, né? Então, quando ele entra no quadro de pneumonia, que dá infecção, é uma doença muito grave mesmo, gente. Como eu falei pra vocês, a doença grave não é o câncer. Eu tô dizendo que o câncer não é grave, não, mas mais do que isso é a sepsis. Se ele tiver um câncer, tiver uma sepsis, para o tratamento na hora. Todo tratamento que deveria fazer, digamos assim, fica parado até ele tratar essa infecção, né? Sempre dieta hiperproteica, que a gente viu que... é uma coisa que eu até já bati muito na tecla. Eu acho que não é possível que vocês não tenham aprendido isso. Que esofagite, tudo que termina em esofagite, gastrite e sepsis, que é uma infecção, a gente sabe que a gente tem que botar sempre uma dieta hiperproteica. Por quê? Porque essa paciente que está com infecção vai produzir muitas células de defesa, os glóbulos brancos, os leucócitos, por exemplo, né? E eles são proteína. Então eu preciso repor, né? Digamos assim, eu preciso de uma quantidade de proteína porque precisa se formar essas células de defesa. Então sempre vai ser hiperproteico, né? Então existe vários, por exemplo, aqui a Espen orienta a colocar 2 gramas por quilo de peso, de 1,2 a 2 gramas por quilo de peso. Então, sempre é uma dieta hiperproteica, tá? Gente, vou falar uma coisa seríssima. Arginina, tá? Arginina, gente, ela é ótima, maravilhosa, porque ela baixa a pressão arterial do paciente. Então, quando você coloca... Se o paciente é hipertenso, você coloca arginina pra ele. Como é que eu faço arginina? Arginina tem muito em suplemento, né? A Litraque tem muito arginina. E também nas carnes, né? Então, você coloca alimento de origem animal, você tem muita arginina. E por isso que a dieta DASH, que baixa a pressão arterial do paciente, que é pra melhorar a pressão arterial, tem muita arginina. Tem 2 porções de carne, 3 porções do grupo do leite. Enfim. E aí, uma porção duas porções do grupo das leguminosas. Então, e uma outra forma de produzir arginina para baixar a pressão arterial é exercício físico, né? Tá vendo aqui meu elíptico? Não abro mão, viu? Faço todo dia. Meu marido, se tu comprou esse negócio aí, tu não vai usar. Não vai, se eu uso todo dia, né? Porque o exercício físico, a prática de exercício físico, ele é um precursor, né, do óxido nítrico, e o óxido nítrico, ele produz arginina, então melhora a pressão arterial. Então, a arginina é babado e confusão, é maravilhoso, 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 porque realmente melhora a pressão arterial, ela baixa a pressão arterial. Então, ela tem esse efeito benéfico. Mas veja, um paciente com sepse, ele tem o quê? Uma pressão, geralmente uma sepse grave, a gente viu que é a característica do quê? Ele tem SIRS, ele tem infecção e ele tem hipotensão. Então, um paciente com sepse grave, ele tem hipotensão. Ele já tem a pressão baixa. Aí tu coloca arginina pra ele, o que é que acontece? Pressão baixa, mas ainda ele vai pra óbito. Então, pelo amor de Deus, geralmente esses pacientes, eles estão de sonda, né? E tem muito cuidado, porque quando as representantes vão vender, né? Quem ganha dinheiro são elas, tá? Esses representantes da Nestlé, enfim... Abbott, suporte, enfim, vários laboratórios. E aí, o que é que acontece? Ela vende muito, né, com imunomoduladores. Que a gente chama, que é essa bomba. Paula, eu tô com uma dieta polimérica aqui, com imunomoduladores. Corra pra paciente com sepse. Se o paciente não tiver sepse, né, diabética, hipertensa, pra todas as doenças, a arginina é maravilhoso, tá? A arginina é top. É top, top. Por isso que eu disse, né? Meu marido disse, tu vai comprar esse negócio aqui, tu não vai usar. Eu digo, oxe, esse negócio foi tão caro que eu disse, menino, nem que eu não queira. Eu vou dar uma pisa em mim, mas eu tenho que usar pra fazer valer o dinheiro que eu paguei nesse negócio. 1.100 esse negócio. Vê que negócio caro. Parcelando, não sei quantas mil vezes, mas eu vou usar, né? E hoje, nem que eu uso, hoje eu já usei. Pelo menos todo dia eu faço 1 hora. Chego morta, dou aula de manhã, tarde e noite. Mas ainda deixa um momento só para produzir arginina. Porque a arginina, para pressão baixa, ótimo, tá? E o brasileiro hoje, infelizmente, tá enfrentando o quê? Sobrepeso, obesidade. Então, a arginina hoje é top.
Só que pra paciente com sepse, pelo amor de Deus, não faça isso, que ele vai a óbito, tá? Por quê? Porque o paciente com sepse, ele já tem a pressão baixa, 65 milímetros de mercúrio. Aí tu bota arginina. Então, cuidado. Então, geralmente, esses como eu falei pra vocês, esses pacientes, né, com a saturação abaixo de 65, de saturação de O2 abaixo de 65, eles têm que estar entubado. E aí, eles têm a pressão baixa. Aí, se você bota arginina, baixa mais ainda e ele pode ir à volta. Então, pelo amor de Deus, não suplementar arginina. Pelos alimentos, pode colocar, não tem problema. Mas suplementação, não. Certo? Então, cuidado, porque as representantes da Nestlé e da Abbott, ela vai chegar lá, olha, tá aqui, ó. É dieta polimérica com vários imunoglobuladores. Você tem aqui EPA, você tem DHA, você tem ácido nucleico, você tem arginina. Corra pra paciente com sepse. Ah, mas é um paciente cirúrgico. Ótimo, usa porque cicatriza, né? Então, é uma macumba. Pra cicatrizar, isso aí é maravilhoso. O paciente tá com úlcera de pressão, coloca lá arginina, EPA, DHA, ácido nucleico, glutamina, tudo. Bota tudo para esse paciente. Aí é ótimo. Mas o paciente com sepse não coloca esse arginina, certo? Então tenha muito cuidado não usar imunomoduladores, tá? Então eu vou até mostrar aqui para vocês o paciente fazer besteira no estágio. Tá? Então fórmulas com imunomoduladores como arginina, glutamina, EPA, DHA, tudo isso, minha gente, não deve ser usado rotineiramente em pacientes com sepse, certo? Motivo, não traz nenhum benefício. E malefício, o paciente vai a óbito com a pressão muito baixa, certo? Então, pare de querer colocar paciente com sepse. Tanto antioxidante, qualquer imunomodulador, minha gente. Vitamina C, beta-carotano, selênio. Esqueça isso. Não, além de não trazer benefício para o paciente com sepse, traz malefício, certo? Agora, se ele vai um paciente cirúrgico, a gente vai ter uma aula de cirúrgica. Aí você bota para torar nesses negócios tudinho. Você bota imunomoduladores até dar no teto. Mas no paciente com sepse, não. Tá? Bom, eu já falei o que é SIRS, então eu vou pular aqui, que tem no slide SIRS, todo mundo já sabe o que é SIRS, né? Que é SIRS, é quando o paciente, os sinais vitais não estão funcionando, que é o quê? Frequência cardíaca, respiratória e temperatura corporal, e os leucócitos estão baixos. Isso é SIRS. Se eu tenho SIRS e infecção, eu tenho o quê? Sepse. Sepse é SIRS mais infecção. Sepse grave, eu tenho SIRS, eu tenho infecção e eu tenho o quê? Pressão baixa, hipotensão. Choque séptico, né? Então, um estudante perguntou, botaram na prova choque séptico, que era um acidente de energia elétrica, um choque. Mas não é um choque. Choque séptico é quando o paciente tem o quê? Ele tem SIRS, ele tem a sepse, né? Que é SIRS e infecção. Ele tem hipotensão também, mas ele tem também o uso o quê? De droga vasoativa. Fase EB, flau, já falei, então vou pular. Gente, eu tô pulando aqui o slide, tem uma parte aqui que eu não tô doida de falar de novo, não. Que é a fisiopatologia, tá? Que eu falei das reações do carboidrato, a reação da proteína e do lipídio. Por isso que o paciente fica assim, ó, em caquexia, tá vendo? Do paciente... Né? Mas mesmo assim, a gente vai botar uma dieta normal calórica, né? De 25 a 30 quilocalorias. Porque ele não aguenta, o coração dele não aguenta. Se o coração dele aguentasse, realmente o ideal seria hipercalórica. Mas o coração dele não aguenta. Então, isso aqui eu tô passando porque eu fiz esse esquema aqui, ó. É esse esquema do carboidrato, lipídio e proteína. Então, não tô doida de repetir tudo de novo, tá? Ó aqui, eu falei, ó, proteólise, tá vendo? Eu falei que a gliconeogênese vai estar alta, né? Tudo aqui eu já falei, ó. Quem é que vai estar alta? Gliconeogênese, ele vai ter resistência à insulina. Proteólise vai estar alta. Tá vendo? Lipólise, né? Que ele vai estar acontecendo, ó. O triglicerídeo aqui, sendo, ó. Lipólise vai estar alta. Tudo isso eu já falei. Bom, gente, pra encerrar, eu vou falar da gasometria e a gente se encerra. Tá? Então, basicamente, a gente viu o quê? A gente
entendeu as definições de sepse, sepse grave, de SIRS, de choque séptico. Então, a gente entendeu o que é uma sepse, a gente viu a fisiopatologia, as reações que estão mais proeminentes nesse paciente. Foi babado hoje, né? E aí, a gente viu como calcular o VET, que a gente usa Harris-Benedict, considerando o fator injúria, né, de 1.12. A gente viu que a gente pode usar o Harris-Benedict ou fórmula de bolso, de 25 a 30, nunca acima de 30, porque, né, esse paciente vai a óbito. De 25 a 30 quilocalorias por quilo, pega 30 e multiplica pelo peso. Carboidrato, a gente viu que é normal, começa com a hipo 40, né? Porque esse paciente tem resistência à insulina, um provável diabético, então a gente começa com 40, vai aumentando até chegar a 55. Lipídio, a gente viu que era normal, de 25 a 30, normoglicídica. E em relação à proteína, sempre hiperproteica, entre 1.2 a 2 gramas por quilo de peso. E se ele estiver na fase lá anabólica que a gente viu, né, que quando os hormônios de glucagon, né, catecolamina está normalizado, a gente pode colocar 2.5. Sempre é uma dieta hiperproteica. Na prova eu aceito entre acima de 1.2 até 2,5 eu aceito, tá? O que eu não aceito é a pessoa botar 1.2, 1.1. No paciente com infecção, botar uma dieta normoproteica ou hipoproteica, não existe isso. Bom, então a gente já viu, a gente viu também a questão de não usar imunomoduladores, porque senão mata o paciente, porque senão baixa mais ainda a pressão dele. E a gente viu quando liberar a dieta, tá? Então, quando é que a gente libera? Quando o paciente está hemodinamicamente, né, estável. Se ele estiver instável, a dieta fica zero. Como é que eu sei que ele está hemodinamicamente instável? Vamos voltar aqui. A gente viu que a gente vai monitorar quem? Saturação de O2 abaixo de 65, o paciente está morrendo, né? Pressão arterial abaixo de 65 milímetros de mercúrio, está morrendo. Uso de droga vasoativa acima de 150, está morrendo. Lactato acima de 4, o paciente está morrendo. O ideal é que seja abaixo de 4. Só que a gente faltou de falar de quem? Olha a babada aqui. Gasometria, né? O grupo que foi comigo do Inter, ficou comigo na emergência, foi salvo pelo gongo, porque eu ia fazer eles fazerem uma gasometria no Inter. Eu tô com ódio, eu tô com medo mortal, porque eu não... Eles, não, né, foi cancelado pra eles fazerem uma gasometria lá, pra eles aprenderem a fazer na prática, tá? Mas não tem problema não, que eu boto na prova. Aí é bom que todo mundo faz e aprende, tá certo? Bom, então, como eu falei pra vocês, esses 5 parâmetros, se 3 de alterado, zera a dieta. E um deles que a gente olha, e um dos mais importantes de todos esses aqui, eu considero o mais importante, é você interpretar a gasometria. Então, eu vou ensinar vocês como interpretar a gasometria. Começar a confusão. Bom, a parte mais complicadinha que eu acho do assunto é essa que eu vou falar de agora. Mas se você prestar atenção, você vai aprender, tá? Como interpretar. Geralmente fica aqueles monitores, né? Acho que vocês veem muito isso em Grey Anatomy, que tem lá aquele monitor. Pi, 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 pronto. É exatamente isso que a gente vai interpretar, tá? Bom, no monitor, vocês vão... Antes de falar do monitor, eu vou falar aqui da gasometria em si. E eu sempre boto na prova um casinho clínico para você saber interpretar a gasometria dele, tá? Então, como eu falei para vocês, o pH sanguíneo, ele nem pode estar ácido e nem básico, né? Ele tem que estar o quê? Neutro. Então, quando é que o pH ele é neutro? Ele fica entre 7.35, tá? A 7.45. A gente diz que é neutro, certo? Eu nem vou botar aqui para não confundir. Tá? Isso aqui é dentro da normalidade. Então, o pH do sangue, ele tem que ficar entre 7.35 e entre 7.45. Acima disso, se o pH do paciente tiver 7.46, acima de 7.45, a gente diz que esse paciente tá ok, em alcalose. Tá? Se o pH, né, estiver abaixo de 7.35, a gente diz que o paciente está em quê? Em acidose, certo? Então, é algo que a gente precisa ter cuidado, tá? Então, acima
de 7, um pH acima de 7,45, a gente diz que ele está em quê? Alcalose. Um pH abaixo de 7,35, a gente diz que está em acidose. Se o sangue ficar entre 7,35 a 7,45, a gente diz que está normal, está neutro. Então, ou seja, esse sangue está conseguindo levar nutriente. Se o sangue está acidose, abaixo de 7,35, os nutrientes não estão chegando nos órgãos. Tu entende que esse paciente vai morrer? Se o paciente tem um pH sanguíneo acima de 7,45, significa o quê? Que ele está em alcalose, né? Então, ou seja, o sangue está em alcalose, está alcalino. E a gente viu que ele tem que estar neutro. Quando o sangue está alcalino, não leva nutriente. E esse paciente vai a óbito. Deixa eu mostrar aqui um caso real. Olha o pH desse paciente aqui, ó. pH... Isso aqui é... A gente recebe essa fichinha, gente, todo dia de manhã, tá? Eita, botei até o nome do... Esqueci de tirar o nome do paciente. Ó, o pH do paciente tá o quê? 7,08. Né? Então, esse paciente, ele tá em quê? Em acidose, né? Porque tá 7,08, tá abaixo de 7,35. Então, tá morrendo. Vem um lactato acima de... Ó o lactato dele. Ó o lactato dele, acima de 15... Tá morrendo. Esse paciente tava de dieta zero, tá? Mas enfim, vamos interpretar a gasometria dele, certo? Então, pH abaixo de 7,35, acidose. pH acima de 7,45, alcalose, certo? Bom, esse é um parâmetro. O outro parâmetro que a gente observa na gasometria, então a gente interpreta o pH, um outro ponto que a gente interpreta da gasometria é o que a gente chama de pressão parcial de CO2, tá? Qual é o normal da pressão parcial de CO2? O normal é entre 35 e 45, tá? Milímetros de mercúrio. Esse é o normal. Ah, Paula, mas a pressão de CO2 do paciente... Deixa eu mostrar aqui desse paciente. Deu 21, tá vendo? Pressão parcial de CO2, 21. Então, ó, tá baixo, né? Então, quando tá o baixo de 35, se a pressão parcial de CO2 do paciente estiver abaixo, o que é que a gente diz? Que o paciente tem o quê? Alcalose. Ah, Paula, se a pressão arterial desse paciente estivesse acima de 45, a pressão parcial de CO2 desse paciente estivesse acima de 45, ele estaria em quê? Acidose. Né? Acidose significa que o paciente está liberando muito CO2, então ele está com a respiração bem ofegante. Ele está assim, ó. Esse paciente estava assim, ó. Tá? Bem ofegante. Por quê? Porque ele está liberando muito CO2. Certo? Na verdade, perdão a vocês, ele tá em alcalose, né? Pelo que eu vi, ele tava lá 20, né? Então, ou seja, ele tem pouco CO2, tá? Então, ele tem baixo CO2. Ok? Então, pressão parcial de CO2. E o último que a gente olha na gaso é o que a gente chama de bicarbonato. Tá? O normal do bicarbonato, gente, é entre 22... e 26. Agora, se eu ultrapassar 26, o que é que acontece? Se eu tenho muito bicarbonato acima de 26, a gente tá ok. O paciente tá em quê? Alcalose. Ah, se o paciente tá com pouco... Tá com bicarbonato abaixo de 22. Deixa eu ver quanto é que tá o bicarbonato desse paciente aqui. Eu vou dar vários exemplos, tá, gente? Bicarbonato. Ó. Bicarbonato aqui, tá vendo? Bicarbonato desse paciente, não é nem a minha câmera, não. É porque a impressão tá ruim mesmo.
tá? Aqui, ó, o bicarbonato desse paciente tá 6,8. Então, ou seja, ele tá... Quando tá abaixo de 22, né? Então, se tá abaixo de 22, o paciente tá o quê? Em acidose. Então, o normal do bicarbonato é entre 22 e 26. Se tiver acima de 26 o bicarbonato, ele tá em alcalose. Se o bicarbonato tiver abaixo de 22, ele tá o quê? Em acidose. Pronto. Então, agora, a gente vai interpretar a gaso. Paula, tu não interpretou a gaso, não? Ainda não, tá? É que é só a gente tá... A gente só tá entendendo o que é o normal. O normal de pH é 7,35 a 7,45. O normal da pressão parcial de CO2 é de 35 a 45. E a pressão, né? E o bicarbonato, o normal seria entre 22 e 26. Uma coisa que é muito importante, gente, é que uma alteração aqui, por exemplo, se a pressão parcial de CO2 tiver alterada, ou seja, tanto para alcalose ou para acidose, a gente diz que é uma alteração o quê? Respiratória. Por que respiratória? Porque CO2 está envolvido com a respiração, né? Oxigênio e CO2, a gente tem a ver com a respiração. Então, se o paciente tiver uma alteração na pressão parcial de CO2, a gente diz que é uma alteração o quê? Respiratória. Se o paciente tiver uma alteração no bicarbonato, a gente diz que é uma alteração o quê? Metabólica. Porque o bicarbonato, ele faz parte do metabolismo, tá, gente? Ó, a paciente do TI é top, minha gente. Eu amo isso. Ixi, isso é minha vida. Bom, eu coloquei na aula, nos slides, vários exemplos, tá? Todos são casos reais de paciente. Então, eu coloquei esse caso aqui, tá? O pH do paciente, isso é o... Vamos começar agora, olha. Agora você entendeu o que é o que a gente analisa na gaso. Agora a gente vai fazer na prática como interpretar uma gaso, certo? Então, você já sabe o que é normalidade, enfim, tá? Então, eu vou botar aqui um exemplo real. Paciente tem um pH de 7,36. Vou colocar aqui embaixo. pH. Eita. Puxa, como é ruim filmar e escrever ao mesmo tempo. pH 7,36. Isso é um caso real do paciente. Pressão parcial de CO2. 55. Milímetros de mercúrio. E o bicarbonato desse paciente? 29 miliequivalente por litro. Miliequivalente por litro. Bom, então vamos interpretar a gaso desse paciente? Primeiro você vai olhar separadamente cada um, tá? Então, olha aqui, cabelo. Bora lá. Então, 7,36. Gente, 7,3 de pH, todo mundo entende que tá normal, né? Porque o pH, geralmente, a normalidade é entre 7,35 e 7,45. Então, aqui, ele tá normal, tá? Então, eu vou botar aqui, normal. pH tá normal. Veja, a pressão parcial de CO2 desse paciente deu 55, tá? Tá normal? Não. Porque na pressão parcial de CO2, a gente viu que o normal seria entre 35 e 45. O dele deu acima de 45. Então, deu o quê? Quando a pressão parcial de CO2 está acima de 45, significa que o paciente está em quê? Acidose. Se tivesse dado, por exemplo, 30, o paciente estava com pressão parcial de CO2 abaixo de 35, seria alcalose. Como o nosso paciente tem 55... Ele tá com a pressão parcial de CO2 acima de 45, ele tá ok. Acidose. Então, bota aqui do lado. Acidose. Certo? Agora, o paciente, ele tem um bicarbonato, né, de 29. Bicarbonato, tá normal o bicarbonato? Tá não, gente. Por quê? O normal seria entre 22 e 26. Acima de 26, a gente diz que o paciente tá em quê? Alcalose.
Bom, agora, depois que vocês interpretarem de um por um, deu normal, o outro deu acidose e o outro deu alcalose. Você, quando o pH dá o normal, você vai ter que fazer um chute. Por que você vai ter que chutar? Não pode deixar ele normal. Porque esse paciente não tá normal, gente. Porque, vê, pela pressão parcial de CO2, deu que ele tem acidose. Pelo bicarbonato, deu que ele tem alcalose. Esse paciente tá normal? Tá não, minha gente. Tá morrendo. Agora, aqui poderia ficar normal? Poderia, se aqui tivesse dado normal. Aqui desse normal e aqui desse normal. Se os três desse normal, ótimo. Normal libera dieta. Mas esse paciente tá morrendo, não liberaria dieta pra ele. Tá? Por que não liberaria dieta? Porque ele tá com os dois alterados aqui. Pressão parcial de CO2 e o bicarbonato. Então, você vai ter que dar um chute. Por exemplo, esse pH, apesar de estar normal, ele está mais próximo do ácido, do meio da acidose ou da alcalose? Ele está mais próximo, esse 7,36, está mais próximo de 7,35 ou está mais próximo de 7,45? Concorda que está mais próximo de 7,35? Então, o chute que eu vou dar é que esse paciente está em quê? Acidose, pelo pH. Tá? Acidose. Então, o que é que a interpretação da GASO me diz? O pH está normal, porém, com tendência para acidose. Ou seja, nesta briga aqui, entre pressão parcial de CO2 e bicarbonato, que está dando errado, nesta briga aqui, quem está ganhando... Mas é para acidose, tá mais tendendo para acidose, tá? Então, é como se o pressão parcial de CO2 estivesse ganhando, tá? Então, agora a gente vai para interpretar essa GASO. Como é que a gente faz a interpretação? Primeiro, o primeiro nome da GASO, quem vai determinar é o pH, certo? Então, quem é o pH aqui? Vamos colocar o nome. Quem é o pH aqui? O pH tá o quê? Acidose. Então, o primeiro nome da GASO já foi detectado na interpretação, acidose. O segundo nome, quem é que define? Aquele que deu igual ao pH. Quem é que deu igual ao pH? Olhem pra cá. O pH deu o quê? Acidose. Quem foi que deu acidose também? A pressão parcial de CO2, né, que também deu acidose. Confere? A gente viu que uma alteração na pressão parcial de CO2, a gente chama de quê? De alteração o quê? Respiratória. Então, esse paciente tem o quê? Acidose o quê? Respiratória. Tá? E o terceiro nome? Quem é que define? Aquele que é diferente do pH. Quem foi que deu diferente do pH? Bicarbonato, né? Gente, esse pH, esse bicarbonato, ele tá ajudando ou ele tá piorando? O que é que vocês acham? Ele tá o quê? Ele tá ajudando, tá? Por que ele tá ajudando? Porque ele tá fazendo um efeito contrário, né? Então, por exemplo, o paciente, ele tá morrendo em acidose. E aqui ele tá o quê? Em alcalose, pra tentar deixar o sangue... Lembra que eu disse que o sangue tem que estar neutro? Então, o bicarbonato, né? Aquele que é diferente do pH, tá ajudando aquele a acidose respiratória, tá? Então, ou seja, a gente diz que é completamente... compensado, né? O que é completamente compensado? Ah, Paula, quando é que seria aqui descompensado? Se aqui, gente, fosse acidose. Imagina, a pessoa tá ácida e aqui desse acidose também. Ou seja, a pessoa tá com ácido, o sangue ácido, e você vai colocar mais ácido, então seria aqui descompensado. Mas por que é compensado, é completamente compensado? Porque o diferente de pH, né, o diferente de pH tá ajudando. Você tá colocando uma substância mais alcalina
para fazer com que faça uma contrapartida, tá? Então, resumindo, né? Então, o que seria esse terceiro nome aqui da gás? Você vai olhar aquele que deu diferente de pH. Quem foi que deu diferente de pH? Bicarbonato. Então, ou seja, teve uma diferença. Então, a gente diz que é compensado, completamente compensado. Paula, quando é que seria descompensado? Se aqui tivesse dado acidose. Imagina, aqui acidose, aqui acidose, aqui acidose. Ou seja, ninguém está ajudando um outro. Então, seria descompensado, tá? Bom, você liberaria dieta para esse paciente? Não, tá morrendo. Agora, veja, poderia liberar? Poderia. Veja, digamos, se a gaso deu alterada e só o lactato deu alterado, sei lá, ele teve, esse paciente, por exemplo, ele estava com a gasometria, né, de gasometria para acidose metabólica, né, a gente viu aqui, aliás, acidose respiratória, completamente compensado, então ele está morrendo pela gasometria. Então, pela gasometria, ele estaria morrendo e o lactato a gente viu que deu maior que 15 desse paciente. Então, né, mas deixa eu ver a saturação de O2 dele. Saturação de O2, nossa, 52, gente, bem baixinha. Não liberaria dieta para esse paciente, tá? Mas você não olha só a gaso. A gaso é um parâmetro, você teria que olhar três parâmetros daqui. Desses 5 que eu grifei aqui, você tem que 3 der alterado, você zera a dieta, tá? Esse paciente eu zeraria, por quê? Porque pela gasometria deu alterado, ele, na pressão dele, deixa eu ver aqui, também deu alterado, então, deu tudo alterado esse paciente, então, dieta zero, tá? Vou botar mais um exemplo, vou fazer mais um exemplo aqui de gasometria, tá? Gente, esses exemplos que eu tô fazendo aqui tem no slide também, tá? Então, vou fazer mais um exemplo, pegar mais uma folha aqui. Bom, vamos lá. É, esse caso, deixa eu ver aqui, esse teste pra vocês, aqui eu já fiz, pronto. Esse aqui. Ó, esse é um paciente, também é um caso real. Vamos ver se vocês sabem interpretar a gaso deles. O pH dele deu 7,48, tá? A pressão parcial de CO2 dele deu 50 milímetros de mercúrio e o bicarbonato dele deu 34. Certo? Bom, então vamos olhar. O pH tá normal? A gente viu que o normal seria entre 7,35 e 7,45. pH seria normal, só que o dele está 7,48. Então, quando o pH está acima de 7,45, a gente diz que o paciente está o quê? Em alcalose. O pH está em alcalose. Então, aqui desse paciente, ele está com pH de 7,48. Então, deu o quê? Alcalose. Pressão parcial de CO2. Deu quanto? 50. Está normal isso? Não, por quê? A gente viu que o normal seria entre 35 e 45. Acima de 45 significa que o paciente está em quê? Acidose. Se esse 50 tivesse abaixo de 35, seria se esse valor tivesse abaixo de 35, seria alcalose. Como o paciente está com 50, né? Então 50 está acima de 45. Então o paciente está em quê? Acidose. Gente, quando o paciente está em acidose, ele está muito ofegante. Então, ele está assim, ó. Né? Então, enfim, provavelmente ele tem que ir para ventilação mecânica, tá? Então, tem que respirar por ajuda de aparelho. Então, minha gente, e assim, sendo bem sincera, o que está tendo no hospital é isso. Porque paciente de UTI com COVID, é só isso que a gente atende, tá? É muita bronca, muita bronca. Tá? E bicarbonato desse paciente tá 34, tá normal? Não, porque a gente viu que o normal seria entre 22 e 26. Então, acima de 26, a gente viu que quando eu tenho bicarbonato acima de 26, ele estaria em alcalose. Se tivesse abaixo de 22, seria acidose. Como esse exemplo aqui, o paciente tem 34,
né? Então, 34, ele estaria o quê? Em alcalose. Tá? Vamos interpretar gaso? Primeiro nome, quem é que define? pH. Então, pH é que vai definir o primeiro nome da gás. Então, o que é que o pH deu? Alcalose. Ponto. O segundo nome, quem define? Aquele que é igual ao pH. Quem foi que deu igual ao pH? Quem foi que deu? O pH deu alcalose, confere. Quem foi que deu alcalose? Bicarbonato, né? A gente viu que uma alteração no bicarbonato, a gente chama de alteração o quê? Alteração no bicarbonato, a gente chama de metabólica. Então, deu alcalose o quê? Metabólica. Ai, professora, eu não lembro mais disso. Volta o vídeo. Falei o quê no vídeo? No anterior. Que se tiver uma alteração na pressão parcial de CO2, a gente chama de respiratória. Se for uma alteração no bicarbonato, a gente chama de metabólica, tá? Então, tá lá no anterior, tá? Então, o primeiro nome quem decide é o pH, deu o quê? Alcalose. O segundo nome é aquele que deu igual ao pH, quem deu igual ao pH é bicarbonato. Uma alteração no bicarbonato, a gente diz que é uma alteração o quê? Metabólica. Agora, por exemplo, se a pressão parcial de CO2 desse igual ao bicarbonato, seria a alteração na pressão de CO2 é uma alteração o quê? Respiratória. Como a gente viu, como o CO2 faz parte da respiração, a gente diz processo respiratório, tá? Então, voltando para cá, a interpretação dessa gás seria o quê? Alcalose metabólica. E o terceiro nome? Quem é que define aquele que é diferente de pH? Quem é que deu diferente de pH? Veja, o pH deu alcalose. Quem foi que deu diferente? A acidose. Então, a gente pode dizer o que desse paciente? Ele está ajudando ou ele está piorando? Essa pressão de CO2. Está ajudando, por quê? Porque o sangue está o quê? Alcalino, né? E aí a pressão de CO2 está ficando o quê? Ácida para tentar neutralizar, tá? Então, o que é que a gente pode interpretar? O sangue tá ácido, tá alcalino, porque o bicarbonato tá alto, mas o contrário do bicarbonato e do pH tá tentando o quê? Ajudar. Então, a gente diz que é o quê? Compensado ou descompensado? Completamente compensado, tá? A interpretação da gaso seria o quê? Alcalose metabólica completamente compensada. Certo? Vou dar um último exemplo, tá? Gente, no exercício de sepse, pelo amor de Deus, tem gente que não tá fazendo os exercícios, né? O exercício, tem um exercício de sepse. Só o que tem a gasometria para você interpretar lá, para treinar, porque isso é treino, tá? Tem que ficar treinando. Bom, vou colocar aqui mais um exemplo real, tá? pH do paciente, ele tem um pH de 7.30. Pressão parcial de CO2 dele deu 50. E bicarbonato deu 24, certo? Bom, vamos interpretar cada um, né? pH 7.30, tá normal? Não, porque a gente viu que normal é entre 7.35 e 7.45. 7.30 tá abaixo de 7.35, então a gente diz que ele tá em acidose. Então, pH deu acidose. A pressão parcial de CO2, né, deu o quê? 50.
tá normal isso? Não. Porque o normal, a gente viu que a pressão parcial de CO2, o normal seria entre 35 e 45. Como tá 50, significa, quando tá acima de 45, a gente diz que o paciente tá o quê? Em acidose. Então, aqui deu acidose. Aí, aqui, ó, o bicarbonato, certo? O bicarbonato deu 24. Tá normal? Vamos olhar aqui? Deu normal. Porque o bicarbonato, o normal seria entre 22 e 26. E o dele deu 24. Então, normal. Vou colocar aqui. Normal. Vamos interpretar essa gaso. Primeiro nome. Quem determina? pH. Então, esse paciente tá com acidose. Tá? Segundo nome. Quem determina? E aí, o que é que vocês acham? Quem determina o segundo nome? Aquele que é o quê? Igual ao pH. Quem é que deu igual ao pH? Deixa eu botar aqui, ó. Lembre-se da regrinha, que é para interpretar a graso. Primeiro nome, quem determina é o pH. O segundo nome, quem determina é aquele que é igual ao pH. E o terceiro nome, quem determina, é aquele que é diferente do pH. Tá? Então, vamos lá. Primeiro nome que determina pH. Pelo pH deu o quê? Acidose. O segundo nome, aquele que é igual a pH. Quem foi que deu igual ao pH aqui? Pressão parcial de CO2, certo? Esse aqui. Uma alteração na pressão parcial de CO2 é uma alteração metabólica ou respiratória? Respiratória, né? Lembra que uma alteração aqui é respiratória. Uma alteração no bicarbonato é uma alteração o quê? Metabólica. Por exemplo, se aqui tivesse os três, se os três tivessem dado acidose, seria, sabe o quê? Acidose metabólica e respiratória, seria os dois. Só que quem deu igual ao pH só foi a pressão parcial do CO2. Então, só foi a alteração o quê? Respiratória. Então, o paciente está em acidose respiratória. E aí, o paciente está compensado ou descompensado? O terceiro nome, quem é que define? O diferente de pH, tá? Então, quem foi que deu diferente de pH? O bicarbonato, certo? Bicarbonato deu normal. O bicarbonato tá ajudando ou não tá ajudando? Se tiver ajudando, a gente diz que ele tá o quê? Compensado. Se o bicarbonato não tiver ajudando, a gente diz que ele tá descompensado. Gente, o bicarbonato tá ajudando? Não. Mas, professora, ele não tá normal? E tá doida? O paciente tá em acidose, o bicarbonato tem que ficar normal? Não. Minha gente, se eu tô morrendo, se eu estou em acidose, eu estou morrendo. Se eu estou morrendo, tu vai ficar parada, é normal? Não, o certo é tu tá ok aqui, em alcalose, gente. Lembre-se que o sangue, ele não tem que ficar neutro? Pra isso aqui voltar pra neutralidade, isso aqui tem que estar o quê? Alcalino. Se aqui tivesse alcalose, aí eu dizia que era acidose respiratória compensada. Mas, veja, eu estou morrendo na acidez. Eu estou morrendo. E este bendito aqui, né? Veja, eu estou morrendo junto com esse outro aqui, ó. pH e pressão parcial de CO2 estão me levando para óbito. E o contrário do pH tá nem aí, tá normal? Não é para ele tá normal, não. É para ele tá alcalino, para isso aqui ficar ok. Neutro, tá? Então, não tá ajudando. Então, ou eu olho diferente pH. Se o diferente pH não está ajudando, a gente diz que ele tá ok. Descompensado. Tá? Então, a interpretação da gaso é acidose respiratória descompensada. Eita, Jesus. É babado, né? Babado, mas é treino isso, tá? Faça os exercícios que você vai conseguir, tá? E qualquer dúvida, dê um grito, né? Que a gente tá aqui pra tirar dúvida. No horário da disciplina eu respondo, tá? Com amor e carinho. Bom, gente, então só resumindo. Deixa eu só mostrar aqui. Faltando alguma coisa.
coisa, que eu gosto de olhar aqui os slides para ver se não acabei esquecendo. Não, esqueci nada não. Veja, então, só recapitulando o que a gente, né, falou. Então, para eu liberar a dieta, eu vou usar, olhar 5 parâmetros, certo? Lactato. Então, lactato tem que estar abaixo de 4 para liberar a dieta. Acima de 4, fica, já dá uma alteração. O que é que eu olho também? Vou fazer assim, que minha unha tá horrível, né? Minha manicure tá com Covid-19. Minhas amigas tudo pegaram Covid porque foram fazer a unha. E eu dizer, minha gente, não faço. Estão tudo com Covid aí. Tá vendo tu? Se eu tô com cabelo horroroso aqui, ó, tá vendo? Mas, a senta loura, a raiz super preta, a unha horrorosa. E esse esmalte aqui só sai no gel. Só sai no motor, não sai na acetona. Entendeu? Mas tô feia, mas tô feliz. E tô sem Covid. Sim, aí como eu falei pra vocês, né? Então, pra liberar a dieta, o que é que a gente olha no paciente? A gente vê o lactato, certo? Se o lactato tem que estar abaixo de 4, certo? Outra coisa que a gente observa é a pressão, né? Tem que se... Eu vou botar pro paciente tá morrendo, tá? Porque aí você não libera a dieta de jeito nenhum. Então, lá. Lactato acima de 4, tá? Então, o paciente tá morrendo. Saturação de O2 abaixo de 65, tá morrendo. Outra coisa que a gente olha é a gasometria, tá? Que eu acabei de mostrar os exemplos como a gente interpretar gaso, tá? Pressão, né, do... Pressão arterial do paciente, que a gente viu que tem que estar ok, em relação a 65, né? Então, a gente viu que se tiver abaixo de 65, é algo que a gente olha, né? Deixa eu ver se eu fico falando. E o uso de droga vasoativa, que eu esqueci, tá? Então, são 5. E o uso de droga vasoativa. Então, acima de 100, tá? Já, eu considero 100, tá? A partir de 100, você já é um paciente que tá morrendo. De 100 microgramas de droga vasoativa, como epinefrina e norepinefrina, certo? Adrenalina, qualquer um desses hormônios que servem para reanimar o paciente. Então, desses 5 parâmetros que eu falei, né, que é pressão, que é saturação de O2, pressão arterial, uso de droga vasoativa, gasometria e lactato, se a 3 desses derem alterados, zero, dieta zero, vou fazer aqui, ó, zero, dieta zero, jejum, não come. Se apenas 2, só a gaso e o lactato der alterado, libera a dieta. Se só der 2 alterações, libera, deixa esse paciente comer, porque ainda tá metabolizando, tá? Bom, uma coisa que eu esqueci de falar, que agora na recapitulação aqui do slide, só falta isso pra finalizar, né? Desde hoje que eu digo que eu vou finalizar e não finalizo. Mas é isso mesmo, minha filha. Sepse, tu quer que eu dê sepse em 5 minutos, é? Tenha paciência. Estresse não. Que é a síndrome de realimentação. A professora, a senhora já falou 1000 vezes, pois eu vou falar 1001, porque isso é muito importante, tá? Veja, esse paciente, ele, como eles, vamos dizer, 3 deram alterados, a gente deixa a dieta zero. Aí vê, o paciente fica uma semana lá, dieta zero, né? Como eu disse a vocês, dá 3 horas da tarde que a família vai visitar o parente, né, que tá da UTI. A gente tem que ter muito amor e carinho com esse pessoal, porque pra explicar, claro que a gente não vai dizer, ah, porque o paciente tá em alcalose, metabólica, saturação, a gente não vai falar esses termos. Mas em outras palavras, vai dizer isso, ó, se a gente liberar a dieta pra ele, agora ele não vai resistir. Então, isso ia piorar o estado de saúde. Então, tenha paciência, quando ele melhorar, a gente vai colocar a dieta. Aí, veja, vocês entendem que esse paciente vai ficar muitos dias sem comer. Aí, quando ele normalizar, que ele tiver hemodinamicamente estável, né, que a gente viu esses 5 parâmetros, tá hemodinamicamente estável, a gente libera a dieta. Aí, o que é que acontece? Eu não posso liberar 90 ml, lembra que eu disse isso? E, Paula, quando é que eu vou colocar? Você vai dizer que eu ia liberar no máximo 30 ml de dieta. Quando é que você vai liberar a quantidade normal que a gente viu, né? Que é botar 90 ml no segundo dia dobra. E no terceiro dia eu botei uma questão na prova, né? É você botar 100% do que o paciente precisa, né? Se você copiou e colou do colega sem entender nada, paciência, não aprendeu. Mas quem aprendeu o cálculo de sonda é aquilo. Acho que o cálculo deu 360, não foi, gente? Se eu não me engano, 360 ml. Então, o que é que a gente faria na prática para esse paciente do cálculo da prova? Você iniciaria... Digamos que aquele paciente lá da sonda que vocês calcularam, ele tivesse sepse, você botaria
90, no segundo dia você botaria 180, dobra o valor. Terceiro dia botava 360, que vocês colocaram lá bem bonitinho. Mas digamos que esse paciente ficou com sepse, ficou, deu três alterações, daquelas cinco merda deu três. Dieta zero, ficou uma semana, duas semanas de dieta zero. Tu vai começar 90? Não. Tu vai deixar o quê? 30 ml pra ele, no máximo. E tu vai monitorar o quê deste paciente? O que é que tu vai monitorar? Tu vai monitorar o sódio. Eu acho que o mais importante de tudo, é o fósforo. Tá? Então, tu vai olhar o fósforo do paciente. Então, tem lá o valor de fósforo que você vai acompanhar. E aí, por exemplo, se o fósforo estiver subindo, sinal que ele tá reagindo, o paciente tá ficando bom e você já vai... E você vai poder aumentar a ml da sonda do paciente. Tá? Então, você calcula, obviamente, o VET, tipo, lembra que a recomendação do VET é de 25 a 30 por sepse? Aí você pega 30 e multiplica pelo peso. Ponto, calculei. Achei a energia. Mas, e aí? O volume de sonda, eu coloco o quê? 30, se ele ficou... Agora, se ele não ficou de zero, gente, você já pode deixar 90. Segundo dia, dobrar 300. No terceiro dia, colocar 100%. Mas se, digamos que ele ficou muito tempo de zero, você bota 30 e vai monitorar o quê? Fósforo dele, magnésio, potássio e sódio. E tiamina. Por quê? Isso aí, minha gente, significa que o paciente não vai ter síndrome de realimentação. Vocês entendem que esses nutrientes, eles são responsáveis pelos batimentos cardíacos. Potássio, né? Então, fósforo, magnésio. Então, eles são muito importantes para a contração muscular, né? Então, ou seja, esse paciente não tem chance de ter síndrome de realimentação. Teve até uma vez, né, que o médico... Isso é coisa do Dr. Rubem, né? Esse médico, que, quando ele fala isso... Mas, enfim, que ele é todo estranhinho, né? Até já falei dele pra vocês, né? Que ele é um médico... Ele é vegano, ele não... Ele é rico, mas ele não compra carro pra não poluir o meio ambiente. Ele é todo assim. E aí ele... Mas, Paula, pelo amor de Deus, porque o volume desse paciente ficou uma semana, veja, com 30 ml. Porque ele tava com sepse, tava muito tempo de jejum e o fósforo dele não subia. O fósforo e o potássio. O principal é o fósforo. O segundo é o potássio. Em terceiro, o magnésio. E em quarto, a tiamina. E o fósforo desse paciente não subia. Então, por que eu ia botar 90 ml? Né? Se você... Ah, mas vamos insistir. Vamos botar 90 ml. Vai dar o que a gente vê que uma das maiores causas de óbito na UTI é o paciente com síndrome de realimentação. Ou seja, o coração não consegue bater o suficiente para metabolizar os nutrientes. Tá? Então, tem que ter muito cuidado, né? Evitar esses pacientes, eles têm muita deficiência de B1, então é comum a beriberi neles na UTI, então tem que ter muito cuidado. Eu acho que agora eu finalizei mesmo, nem acredito, porque eu acho essa aula tão gigante, mas eu finalizei, tá? Então, lembrando que os momentos de dúvidas, cada um dentro do horário da disciplina, e agora eu vou tirar esse momento pra responder as dúvidas de vocês sobre a aula de hoje, tá? Beijos. Vou encerrar aqui e volto.